Então vamos lá, começando o vídeo mostrando o drama de muitos motociclistas que gostariam de ter uma máquina como essa, uma bela máquina, muito bonita, desejada por muitos, mas infelizmente não disponível para qualquer um. Para se ter uma ideia, essa moto que eu estou experimentando aqui deve estar numa altura máxima do banco, em torno aí de 88, 89 centímetros, muito alta para alguém da minha estatura, alguém de 1,74 m, mesmo utilizando aí um tênis com um solado um pouco maior, dificilmente ficaria confortável e seguro andando numa moto dessa. Bom, vamos repetir uma parte do vídeo aqui para aqueles que não prestaram muita atenção. Vou mostrar em detalhes aqui a altura da GS, no caso aqui é 800, a F800, que está aqui numa das suas configurações mais altas, considerando a altura do banco. Tem algumas opções de banco aí um pouco mais finos, um pouco mais baixos, e também de suspensão. Realmente as 800 GS são muito altas para quem tem uma estatura aí como a minha, em torno de 1,74 m. Fica inseguras, se você tem que parar num piso não muito regular, você pode ver que se ficar com um pé apenas no chão, você vai ficar com a ponta dos pés no chão. Mas a BMW não perdeu tempo, não ia perder uma fatia significativa de mercado. Aqui no caso do Brasil, por exemplo, a estatura média fica bem abaixo dos 1,80 m, que seria uma altura considerada boa para se pilotar uma máquina como essa na sua configuração alta europeia ou americana. Então estão comercializando agora essas motos com kit baixo, pelo que consta no site da BMW, ou kit de rebaixamento. Esse kit de rebaixamento aí deixa a moto em torno de 5 centímetros mais baixa, e não é só uma alteração da altura do banco. Pelo que me falaram, inclusive, não há alteração na espessura do banco, e sim na regulagem do banco, mas uma configuração de rebaixamento na suspensão, tanto traseira quanto dianteira. É um kit de rebaixamento de fábrica, então é um kit de rebaixamento confiável. A moto já vem nessa configuração quando você compra ela 0 km, o que dá uma boa segurança de que não está sendo feita alguma gambiarra para deixar a moto um pouco mais baixa e como consequência causar aí instabilidades na pilotagem e etc. Essa moto está com kit de rebaixamento, dá para ver que a altura dela até o solo não parece ser assim significativamente mais baixa. Pelo que eu conversei com um dos consultores de venda aqui, a moto ela continua com uma regulagem para que quando há um aumento de peso, por exemplo, com garupa ou bagagem, você possa deixar a suspensão um pouco mais dura e a moto não vai ficar assim tão baixa em relação ao solo. Como acontece aí, por exemplo, no modelo low seat da Tiger 800. Que baixa muito a capacidade de carregamento de peso, fica em torno de 140 kg. Estou testando aqui alguns outros modelos. Esse modelo XR também tem uma configuração alta, apesar do banco dela já ser fino. Essa aqui é uma moto muito especial, eu testei ela, tem o test ride dela aí, é muito bacana. Mas também para quem tem uma estatura em torno de 1,74, 1,75, ela já fica um pouco alta. Tem uma proposta um pouco diferente da 1200 GS, mas é uma moto bacana a ser pilotada, porém está na classe das motos altas da BMW. Vou testar aqui agora um modelo sem o kit de rebaixamento. Essas são as novas 1200 GS, dá para notar que fico na ponta dos pés. Eu estou com um tênis aí com um solado que deve aumentar aí a altura em torno de um centímetro mais ou menos. Mesmo assim não alivia, ficaria extremamente inseguro andar numa moto dessas, andar não, mas parar uma moto dessa em um lugar com piso regular. Bom, não é o foco desse vídeo, mas essas motos vêm com pacotes que a BMW chama, o pacote Premium e o pacote Sport. São vários acessórios, várias funcionalidades que essa moto pode ter. Ela parte aí de um modelo básico ao custo de 64 mil e pode chegar a R$ 85 mil. Então, apesar de ser uma moto democrática, mais pilotos podem ter a felicidade de possuir uma dessas motos, porém aí tem que desembolsar uma grana considerável.
Aqui estão lado a lado uma moto com e outra sem o kit de rebaixamento. Eu vou tentar mostrar aqui a diferença de altura entre elas. É uma bela máquina, né? Já fiz o test ride, quem quiser pode conferir aí o vídeo que eu fiz em uma Adventure. São realmente motos maravilhosas. Aqui um detalhe da suspensão dianteira. Olhando assim no visual, a gente não enxerga nenhuma diferença, pelo menos nessa parte superior aqui, entre as regulagens da moto com kit de rebaixamento e sem kit de rebaixamento. A regulagem deve estar em outra parte aí que eu não filmei. Porém, atrás aqui, a gente vai fazer uma comparação na altura do cavalete até o solo. Aqui olha aqui, dá mais ou menos um palmo, pegando aquela pontinha do cavalete até o solo. Só que quando eu fui fazer a medida na moto sem o kit de rebaixamento, eu errei o lugar da mão. Em vez de botar no cavalete, botei embaixo ali, naquela proteção do motor. Mas dá para notar, se você olhar com paciência e boa vontade, dá para notar que as motos têm uma diferença de altura. E o que é dito é que são 5 centímetros de diferença. Partindo-se do princípio de que a moto tem 85 centímetros, você deixa o banco ao solo em 80 centímetros, que é uma altura muito boa, muito democrática, para pessoas até a partir de 1,60 poderiam pilotar essa moto. Aqui tem aquela partezinha preta ali, o ESA, é o controle eletrônico da suspensão, suspensão ativa. Essa moto é fantástica, o que tem de tecnologia aqui é muita coisa. Então era isso, esse era o objetivo do vídeo, mostrar que as BMWs, as grandes BMWs, estão se tornando democráticas para todo e qualquer piloto. Um grande abraço, se puderem deem um like se não for muito trabalho, isso aí ajuda o canal a ser mais visto e mais gente ter acesso aí a essas informações que à medida do possível eu vou passando. Se você tiver algum comentário, por favor, deixa aí, vamos conversar, esse é o objetivo do canal. Muito obrigado por assistir os vídeos, um grande abraço e até o próximo vídeo.